Oh, happy day. Oh, happy day. Bola juvenil e deixar do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho. Rapaziada, o vencedor não é aquele que sempre vence, mas é aquele que nunca para de lutar. Nenhum obstáculo será grande se sua vontade de vencer for maior. Enquanto houver vontade de lutar, haverá esperança de vencer. Não há derrota que derrube quem nasceu para vencer. Boa, isso aí, professor. Isso aí. Rapaziada, sente aí, eu fiz um cafezinho especial para vocês, vencedores. Boa. Aí, ó. Olha o café, oh. Mesa bonita. Oh. Caprichei, rapaziada. Caprichei porque aí, vocês mereceram. Boa, hein? Ua, que isso, hein? Sucesso. Ô, primo, não tem como fazer mais uns dois pra mim? Quer mais um, Didi? Não, professor. Tô legal. Não sou zoiudo, né? Sou zoiudo. Mas hoje tá tipo breakfast. Breakfast, né? Ô, Didi, breakfast, café, é tipo americano. É. Só faltou o bacon, né? Mas então não precisa mais nada. Tá aqui do meu lado. Ah, sai daí, Didi. Ô, calma, Guizado. Ó, tem que comemorar. Bah, um baita jogo ontem, hein? Foi tempo que eu não vi um jogo bonito daqueles, cara. Foi bom, né? Bah, realmente, professor, foi um jogão, hein? Foi um jogão. Nossa. Também comigo em campo, né? Por favor, né? Não sei como é que a terra não balançou com aquela tua bicicleta lá, uns 500 graus na escala Richter. A única coisa que balançou foi a rede, gente. Realmente foi um golaço. Ah, mas eu, além de eu ter feito um golaço, ainda dei uma assistência extraordinária pro Paulinho. Me respeita, né? Para, Didi, se eu faço um gol daqui, eu nem comemoro. Mas, sai daí, tem inveja só porque eu flutuo em campo, né? Com certeza, pô. Bom, se não tivesse pantulha, eu também flutuava em campo. Eu achei que ia ter que chamar um guincho pra te levantar pra aquela bicicleta. Ah, sai daí, Didi! Ei, vocês dois, pare com isso. Oh, o importante é que a gente ganhou o jogo. O difícil, o extraordinário, não é fazer 1000 gols como o Pelé. É fazer 1 gol como o Pelé. Não existe gol feio. Feio é não fazer gol.
O gol é uma, não é uma palavra simples. É um grito sem fim de amor e dor. Gol! Tá indo aonde, meu irmão? Ô, Balaca. Ô, e aí, Marco? Mas tá viajando, meu irmão. Vem pra cá. Aê. Grande Paulinho Balaca. E aí, Marco, velho? Tu não tava no México? Tava, né? Não tô mais. Tá, e tá fazendo o que agora aqui, então? Aqui tu quer saber da minha vida, meu irmão. Ah, sai fora. Vai. Tá louco? Me diz uma coisa. Tava te prometendo um negócio, né? Ah, quero ver. Bom, então. Tá aqui na caixinha, ó. Pode pegar. Tô falando, meu irmão. Tá todo mundo procurando isso aí. Ninguém tem, tá? A hora é agora. Vai fazer um dinheiro bom, hein? Ah, mas que nem é fria, Marco. Ah, que fria, meu irmão. Já te botei em fria? Claro que não, cara. Será mesmo, homem? Posso confiar em ti? Paulinho, eu tô falando, esse é o produto certo, meu irmão. Tá todo mundo procurando aí e ninguém tem, cara. Ah, quero ver, fera. Vou tentar vender isso aqui, ó. Quero ver, vou confiar em ti, meu. Produto mexicano de melhor qualidade, hein? Não duvida, meu irmão. É boca boa. Vende e faz o dinheiro, beleza? Ah, será mesmo, hein? Vou será confiar mesmo. Em ti, então. Acho bom, né, cara? Porra, não vou te colocar em fria, não, meu. Depois vou passar lá no bar lá pra ver o resultado do jogo e pegar aí, ó. Os rendimentos, porque eu sei que vai vender, beleza? Beleza. Falando. Como é que pode, cara? Instrução sempre dormindo. Ô, goleiro! Ô, goleiro! Ô, quem foi? É pênalti! Deixa que eu bato! Pênalti, goleiro? Sou eu, cara! O bar que tá aberto, tô ainda dormindo! Ah, cara! Mas depois da minha atuação de ontem... Falou, começou as férias, né? Mas que férias, goleiro? Tava até agora na quarentena, homem. E tu ainda quer férias. Só cara, que faltava, né? Não, na real, depois do que eu fiz ontem em campo, eu merecia férias, eu merecia o Puskas, eu merecia o Oscar, eu merecia o prêmio de melhor do mundo e merecia mais um momentinho aí, né, patrão? Ah, que me faltava pra isso, cara. Não, cara, pô, tá louco, cara. Eu jogo demais, né? É uma qualidade extraordinária, né? Não, e fora a minha humildade, né? Ah, que baita humildade, cara, né? Nem se fala dela, né? Cara, eu não consigo entender, cara. Não consigo entender. É muito talento, cara. É muito talento, cara. Como é que pode, cara? É muito talento. Eu vou no banheiro, depois a gente arruma um banheiro. Tá, goleiro. Mas vai no banheiro, não demora uma hora, né? Ah, dá uma segurada. Ah, pelo amor de Deus, né, cara? Olha esse chinelo aqui, ó. Toma uma ducha, toma uma ducha, que boleiro toma ducha. Vou começar a arrumar aqui. Alô, Maurício! Alô, aí! Ô, Maurício! Que foi, goleiro? Ô, cara, tu botou uma foto aí do melhor do mundo aqui no banheiro, cara? Ô, goleiro, tá dormindo, cara? Tá sonhando? Mas tem um pôster aqui, ó, do melhor do mundo. Cara, não botei foto nenhuma aí, cara. Que foto é essa? Tô viajando. É o espelho, eu tava viajando no espelho aqui. Cara, como é que eu dou bola pra esse gordo, cara? Toda hora, cara. Que louco. Com esse dinheiro que eu ganhei no jogo, dá pra tomar vários Danone. Ainda mais os produtos que eu tenho pra vender no Magro. O mais auxílio do governo? Credo! Por 2 anos, sem nem trabalhar. E outra, sem nem pegar atestado. O negócio é malhar mesmo. Olha ali, hein! Como é que tá essa panturra? Tranquilo, né? E aí, gordinho? Bem? Fala, Cezão, professor. Gordinho, você não puxa saco, hein? E aí, gurizada, hoje é dia de comemorar, hein? Dia de comemorar, gurizada. Sim, Armando. Sabe, né, que o segredo do êxito na vida do homem é preparar-se pra ocasião quando ela se apresenta, né? E aí, gurizada? E aí, já pensaram o que fazer com essa grana ou ainda nada? Pois é. Eu vou pagar umas contas aí, guardar o resto, já dizia aquela frase, né? Se você almeja ser rico, pense em poupar assim como você pensa em ganhar. Oi, Didi, disse que vai comprar umas panturrilhas com o dinheiro. Quê? Tá, gurizada. Ei, vamos tomar alguma coisa hoje? Tá, me viu uma gelada, né? Ótimo, cara. Não quero uma Coca Diet. Cara, nós não temos Coca Diet aqui, não. Pô, já processou a Coca, né? Não tá fazendo efeito nenhum. Tá, pode ser um cafezinho, então. Tá, não. E tu, professor? Quero um café também. Show de bola. Fazer café Diet. Tem café Diet aí, Luizinho. E o boleiro já te deixou na mão já ou não? Cara, por incrível que pareça, não, cara. Trabalha daquele jeito dele, vocês sabem, né?
toda hora com conversinha comigo. É, mas né, dá pra levar. Joga, terminou o café ali, o banheiro já trazendo no mercado, já vou passar o café. Eu trago o café junto. Ah, rapaziada, esses são sortudos, hein? Vocês são sortudos, hein? Tem que jogar na Mega Sena, hein? Ué, tá viajando? Tá. Cara, vocês estão aqui comemorando a vitória. Vocês tiveram sorte de jogar do meu lado. Tem que comemorar. Além da vitória, tem que comemorar por jogar do meu lado, né? Jogar ao lado do cara talentoso, o cara com a minha qualidade, o cara com o meu talento, né, cara? Por favor, boleiro, eu joguei bem mais que tu. Didi! Pifado várias vezes, boleiro. Aqui jogou melhor que eu, cara. Alô, tu fez o gol porque eu meti aqui, ó. Ah, que mentira, boleiro. A parede. Não, tem que dar o mérito a toda a equipe, rapaziada. E, ó, eu tenho que dar um mérito especial ao Luquezzi, cara. Ah, ó. O cara jogou demais, meu. Fechou o gol. Jogou demais. Cara, obrigado. E eu tô muito tempo parado, cara. Até hoje, minhas costas, uma dor entrevada, assim. Não consigo nem caminhar direito hoje, cara. Ó, viu a humildade do cara? Tem que seguir o exemplo dele. Não, cara. Tu foi bem. Só não foi melhor que eu. E outra, aquela bola que defendeu de barriga. Lembra aquele episódio do Chaves com o Yonho? Chaves, ele vai longe igual, cara. Foi bem. Não, cara, jogamos, né? Eu jogo demais. Leva essa cola e vai arrumar um estoque lá. Só não vai comer as bolachas novas, né, meu? Que comer bolacha? Eu te falei que tem rato lá, cara. Não, veio com essa aí agora, que tem rato. Aí botei uma câmera escondida ali e fui ver um ratão do banhado. Um ratão do banhado. Olha o balaca na área. E aí, já conhece o Marco? Grande Marco. Pessoal de bola aí, tudo certo? Sim, Marco. Não é o Didi aquele, o sem panturrilha? Passa a canela por trás, não é? Ah, tô sabendo, meu irmão. Não, fica tranquilo, também não gosto de apelido, não. Me chamavam de bigodinho de Jundiá na escola. Mas só não saía no soco porque eu sou na paz, né? Não era à toa, né? Ah, tá louco. Tem que agradecer, hein, professor? Pela vitória de ontem, hein? Valeu, Marco. Só alegria, hein? Todo mundo ganha, hein? Principalmente eu, né? Os Nick, o Bufunfa, essa coisa toda, se é que tu me entende. Ah, tá. Quem é esse aqui? Esse é meu primo. Eu acho que eu te conheço, hein, meu irmão? Não. Parece um cara que eu conheço, sim, meu irmão. Não, eu vou te chamar aqui, ó, de mini boleiro. Quando crescer, vai ficar igual. Tem que crescer pra cima, né? Posso ser menor no tamanho, mas o futebol é muito maior que o do boleiro. Gostei de ver, hein, meu irmão? Ah, joga bem esse aí, hein? Pelo menos tem lábia, né? Isso aí que é importante. Ah, tá louco. Cadê o boleiro? Teu clone, quer dizer, tu que é clone dele, nem sei mais. Tá lá dentro arrumando estoque, maneiro organizava pra mim. Trabalhar um pouco, né, Marco? Nem sabia que trabalhava isso aí. É difícil, mas às vezes trabalha. Diz uma coisa, tinha que agradecer ele, né, meu irmão? Por juntar todo esse time de talento aí, né? Claro. Jogaram bem demais, meu irmão. Só alegria. Vem um cafezinho aí, um ovinho de codorna. Cara, até tem ovo de codorna, não temos ainda, Marco. Até quando, meu irmão? Tem que ficar reclamando aí pra tu botar essas coisas no bar, é? Fala, Marco, meu parceiro! Grande boleiro, hein? Vem, Marco! E grande mesmo, hein? Que honra receber você aqui no nosso bar, hein, Marco? Ah, vim aí, né, meu irmão? Comer um ovinho de codorna que não tem nesse bar aí. Ah, não, já falei pro cara. Ah, não adianta. Se tivesse também, a gente tinha comido tudo, né? Ah, não duvido. Ah, Marco, bem demais, né? Pô, comprou um presente aqui pra te agradecer, né, Marco? É pra mim isso aqui? Pô, arrumou um futebol pra nós aí, fazia tempo, né, que eu tava precisando marcar um gol. E, Marco, joguei demais. Ainda bem que tá reconhecendo, né, cara? Tá louco, vamos ver o que tem aqui, ó. Aí, Marco. É da onde isso aqui? Tá ligado, Marco. Olha aí. Já abriu isso aqui, né? Só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, chuva. Mas, né, hoje tá tipo breakfast, esqueci. Aí, ó, bacon. Realmente foi um jogão, um golaço. Como é que a Terra não balançou com aquele teu tua bicicleta lá, uns 500 graus na escala Richter? Ela não deu de balanço, então é Richter. Oi, amigo. Nossa, pô, né? Pá, né? Tá gravando já? Passei? Vai lá. Dormiu. Eu tô com a garganta antes. Cozinha atrás.
Ai, ai. Nossa, tô fazendo um guisado do ovo aqui. Eu precisava por dar uma mordida nesse pão aqui. Eu dei uma esquentada de elogio, meu. Ah, né? Mas tá frio, né? Ô, mas tu não tava no México, homem? Tava, né? Mas tô, não tô mais. Não quero ver. Ah, quero ver, então. Mas, ó, te cumpri. Caguei no final, velho. Faz a gatilha. Ô, Maísio! Ô, Maísio! Fala, Índio! A gente foi, goleiro? Você tá até zoando, né, Paulinho? Tem que ouvir. Como não, Loni? Não, tem que ouvir. Quer não, ver o replay aqui? Fala, Índio! A gente foi, goleiro? Ele entrou aqui? Sim. Não, não pode. Só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô, hã? Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar.